Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Queria compartilhar com vocês algumas mudinhas que eu ganhei de uma amiga que veio conhecer a floricultura e me trouxe de presente. Vou estar mostrando para vocês. Aí, aqueles que não souberam o nome, identifique nos comentários, por favor. Já plantei, ganhei acho que na quarta-feira. Já replantei eles, agora eles estão aqui no sol. Aos poucos eu tô colocando para estar acostumando eles novamente. Ganhei várias espécies muito lindas que ela me trouxe. Ok? Deixa eu mostrar para vocês. Olha só, ela me deu esse cactus, que me falaram também que é um cacto monstro. Olha só, já replantei ele. Olha que lindinho. Todos estão bem saudáveis, né? Só que muito espinho também. Tô com o dedo até hoje com espinho. Olha só. Esse outro cacto monstro, ela me trouxe também. Também já replantei. Agora espero que eles acostumem aqui na nova casa. Olha só, gente. Coloquei nesses vasinhos aqui, mas a hora que pegar, que eu ver que já estão bem firminhos, que estiverem crescendo, eu troco um pouquinho de vaso. Mas por enquanto, a adaptação é nesses aqui. Esse aqui também, ó. São esses cactos que ela me trouxe. Tenho mais outro ali, vou mostrar. Ela me deu esse aqui também, ó. Que ela trouxe pra mim. Eu não lembro se eu vi no vídeo da Simone Félix. Se essa é a Sanseveriana. Se for, identifica pra mim, pessoal. Olha, que lindinhos. Tá vendo? Esse aqui também, ó, ela me trouxe. Esse outro aqui, ó. E ela me deu também essa metálica. Gente, olha que coisa mais linda. Já veio com um filhinho aqui do lado, mas eu vou esperar ela... Tava com raiz todo, plantei. Vou esperar ela pegar. Assim, tá bem firminha. Depois eu tiro aquele filhinho. Eu desmamo esse filhinho daqui. Olha só, que linda que ela tá. Ó o filhinho aqui, ó. Quer ver? Aqui do ladinho. Eu já retiro esse filhinho daqui. Olha só, tá muito linda. Essa calanchoe também ela me deu. Aqui nesse vaso tem duas espécies. Porque eu tenho essa daqui, que é a marneriana, né? Que da folhinha redondinha normal. Essa daqui, olha, gente, a folhinha dela é diferente. Vai fazendo tipo umas ondinhas não, umas pontinhas. Mas também um mimo. Hoje tá difícil pra gravar vídeo, o povo não para de falar. Olha só, gente, esse Ripsalis também, ela me trouxe. E esse cactus aqui. Esse cactus. E esse grandão aqui, ó. Tá vendo? Tá dando pra ver? Ela disse que é o brasileirinho. Ele tá verde e amarelo mesmo. Aí, vou replantar ele só na semana que vem. Vou tentar arrumar um local aqui pra ele... Pra mim pôr ele lá fora. Pra ver se pega. Porque aqui dentro não tem um espaço. Mas aqui na calçada tem uma parte lá sem... Sem terra, sem cimento, né? Vou pôr ele lá, minha sogra falou. Coloca ele lá. Ah, e ela me trouxe também mais isso daqui, ó. Esses dois vasinhos. Olha que mimo. Foi ela mesma que fez os vasos de cimento. Esse aqui tava até meio ainda... Sim, não totalmente seco. Você colocava a mão, você sentia que tinha resina ainda. Já tá sem pintar, sem nada.
E esse outro pequenininho também, ó. O amarelinho. Agora eu queria pedir a opinião de vocês. O que vocês acham de eu mesclar nesse vaso alguma das minhas sucos que eu tenho ainda para plantar? Vou pegar elas para vocês ver se vai ficar legal. Vocês dão aquele ok. Certo? Cadê as minhas meninas agora? Eu queria colocar essa lilacina. Essa goiabinha pequenininha que eu consegui. Uma mudinha dos filhotes das grandes. E essa deve. Essas três. Será que vai ficar lindo naquele vaso? O que vocês acham? Agora elas estão aqui tomando solzinho, as minhas meninas. Que tá tudo encharcado. Olha só esse vaso. Tudo molhado. Tudo. Olha aqui. Entendeu? Aí eu queria pedir para vocês dar aquele joinha, curtir, comentar. E deixe lá nos comentários se vai ficar legal nesse vasinho essas três mocinhas. Ou não, entendeu? Ainda quero plantar essa semana. Aí vou mostrar pra vocês como ficou. E queria estar mandando um beijo pra uma inscrita. Silvia, manda um beijo pra mim. É a Geni. Mas ela não deixou de que estado que ela é. Pra Botucatu, pra Adélia. Pra Tocantins, a Vera, de Guaraí, para Juiz de Fora, as Mineirinhas, para o Rio, Luciana, Rosi, Fernanda, tem um monte, gente, para o estado de São Paulo, tem tantas inscritas assim, que tem um carinho enorme por mim, que eu só posso agradecer de coração. E mandar aquele abraço bem apertado. Sintam-se todas abraçadas e beijadas. Com muito carinho. E continue curtindo nossos vídeos. Nosso canal. Espero que vocês gostem. Ok? Dos meus presentinhos que eu ganhei novamente. De uma inscrita que ela veio de longe. E me trouxe. E eu amo de paixão. E para essa inscrita que me trouxe também. Ela mora aqui no estado de São Paulo. Um beijo, ela sabe quem eu tô falando. Tem mais outra também que a gente sempre faz uma... A gente sempre fala da água de bambu, a Francis. É porque eu falo que elas crescem muito rápido. De uma semana pra cá, as suculentinhas, os miudinhos, eles parecem que, sabe, cresceu assim da noite pro dia. Porque são muitos. E eu falo que tomaram água de bambu. Mas água de bambu é no bom sentido que cresceu. Assim, igual bambu, as menininhas, entendeu? Crescem rapidinho. E ficam lindas, lindas, lindas. Aí eu vou lá, fico doida. Aí, bato no bolso, na bolsa. Cadê o din-din? Não tem, tem muito pouco. Então a gente tem que ir dosando e comprando aos pouquinhos. Já ganhei mais essas aqui, daqui uns dias eu vou começar a colocar na minha prateleira. E vou aumentar mais um pouquinho. Aí, a hora que a gente receber, a gente vai lá e compra mais um pouquinho. Aí as filhotinhas aqui, tá dando filhotinho dos lados, eu já vou desmamar. Tiro todas. E mais uma mudinha pra minha coleção. E assim a gente vai crescendo, ok? E... bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que horário que as pessoas vão ver esse vídeo, ok? E bom começo de semana para todo mundo. Um abraço.